Sejam muito bem-vindos à nossa live. Essa já é a nossa quarta live e eu quero fazer um convite para todos vocês que estão nos vendo agora. Naveguem pelo nosso YouTube, nós temos várias lives ali disponíveis que falamos um pouco a respeito de pandemia, também falamos de inovação, também falamos a respeito de gestão de equipes durante esse período tão complicado. Então eu convido todos vocês a curtirem o canal da Cial Telecom. Se vocês gostarem desse conteúdo que a gente vai apresentar hoje, eu tenho certeza que vocês vão gostar. Afinal, nós trouxemos três grandes profissionais de empresas diferentes para falarem um pouco a respeito do ambiente de missão crítica. Curtam esse material, até porque o algoritmo do YouTube vai começar a entender que esse vídeo é relevante e vai começar a ser mostrado para outras pessoas que vão vir agora nos prestigiar e prestigiar esses grandes profissionais que estão aqui com a gente hoje. A gente vai falar a respeito um pouco do ambiente de missão crítica e eu acho que é bem oportuno esse bate-papo agora, justamente falando que empresas não podem parar, né? Como gerir os ambientes de missão crítica, que nada mais são do que os ambientes essenciais dentro de uma empresa. É que eu estou falando tanto de software quanto de hardware mesmo, que efetivamente não pode ser parado, que é crítico para uma empresa continuar o seu negócio, né? E para isso eu trouxe três profissionais de segmentos completamente diferentes que vão falar um pouco a respeito dos seus ambientes de missão crítica, como eles gerem e como eles geriram esses ambientes durante a pandemia. Mas, antes da gente iniciar a live, eu gostaria de convidar todos vocês a conhecerem a Cial Telecom. A Cial Telecom é uma multinacional de engenharia de projetos com mais de 20 anos integrando soluções de alta tecnologia, atuando com padrões e certificações ISO 9001, PMI, ABNT, ISIS e muitas outras. A Cial possui mais de 500 colaboradores, sendo 250 engenheiros e técnicos e mais de 30 gerentes de projeto com certificação PMI. Constantemente investindo no aprendizado e certificação de seus colaboradores, a empresa possui mais de 2 mil certificações técnicas. Desde o começo de suas atividades, a Cial Telecom já entregou mais de 10 mil projetos para cerca de 5 mil clientes em toda a América Latina. Com especialização em projetos Design to Build, a Cial é o ponto único de responsabilidade por todo o projeto, reduzindo riscos, impactos e custos. Com a preocupação constante em gerar benefícios aos clientes, a Cial Telecom criou o Cial Care, um centro de serviços gerenciado 24/7, onde um time técnico monitora proativamente os processos operacionais das soluções, se antecipando em casos de falhas e garantindo a continuidade das operações dos clientes. E através da gestão de incidentes, é capaz de deslocar um técnico especializado em até uma hora nas principais cidades da América Latina. Nestes mais de 20 anos de atuação, a Cial Telecom já desenvolveu projetos de diversas complexidades em diversos segmentos de mercado, como universidades, hospitais,
centros de comando para missão crítica, aeroportos, estações de metrô e cidades seguras. Conte com o apoio da Cial Telecom para a realização do seu projeto. Nosso maior objetivo é a evolução do seu negócio. Fala pessoal, sejam todos muito bem-vindos à nossa live, nossa quarta live, como eu disse, e agora ficou muito claro, né? Que eu faço um vídeo antes da abertura, né? Para antes de começar a live, porque é mais tranquilo, eu fico mais tranquilo para começar começar os nossos trabalhos. Então, sim, é feito um vídeo antes para apresentar a nossa live, até porque da gafe agora, nesses horários, acontece, mas eu quero diminuir um pouco as possibilidades. Então, sejam todos muito bem-vindos, obrigado a todos vocês que estão assistindo, obrigado pelo tempo de vocês. Eu tenho certeza que a gente vai conseguir apresentar um conteúdo bastante relevante para todos, assim como a gente já tem feito nas outras lives. Nós trouxemos agora 3 grandes profissionais aí que vão nos ajudar a pelo menos conhecer um pouco melhor, para quem não conhece, o ambiente de missão crítica. Aqui eu quero explicar uma coisa. Eu estou com vários feedbacks aqui, com vários retornos. Eu estou com um retorno aqui embaixo, eu estou com um retorno ali em cima. Então, uma hora ou outra, não é que eu não estou olhando e não estou prestando atenção, é porque eu estou olhando para o retorno aqui. Então, novamente, muito obrigado. Hoje a gente vai falar a respeito dos ambientes ou do ambiente de missão crítica. Se a gente coloca isso no plural ou no singular, será que a gente está com... hoje é só um ambiente de missão crítica que eu tenho que tomar cuidado dentro das empresas? Será que é só um ambiente que eu tenho que realmente me preocupar para dar continuidade no negócio? Ou hoje eu preciso me preocupar com praticamente tudo que acontece no negócio? Ou cada departamento tem seu ambiente de missão crítica? E a gente vai entender um pouco disso durante essa live. Eu gostaria muito de agradecer aos meus convidados que estão aqui hoje, ao Daniel Sarnes, da CitroSuco. Daniel, seja muito bem-vindo. A CitroSuco, ela é o principal, né, produtor de suco de laranja global, né, concentrado. Então, a gente aceita umas latinhas aqui da CitroSuco, tá bom? Então, obrigado pelo convite. É muito bom estar na companhia de vocês. Estou começando a CitroSuco há pouco tempo. Ainda não me deram suco de laranja de graça, mas logo logo eu vou experimentar. Show de bola. A gente fica aqui no aguardo. Depois estou com o nosso querido Cristiano Felicíssimo, nosso diretor de pré-vendas para o Brasil e América Latina, o diretor de pré-vendas aqui da Cial Telecom. O vídeo mostrou um pouco quem nós somos, mas nós somos um integrador de soluções baseado em tecnologia, né? Trouxe o Cristiano Felicíssimo, até porque nós temos, claro, como todas as empresas, os nossos ambientes de missão crítica. Então, Cris, eu sei que você sempre é muito feliz, então seja muito bem-vindo. Obrigado, Eric. Bom, boa tarde aí, Marcelo, Daniel. E com certeza vai ser uma live bem bacana, porque missão crítica é algo extremamente importante, né? E vale a pena a gente mostrar que os desafios do ambiente de missão crítica não é só tecnologia, né? A gente não fala só em data center. Então, isso vai ser bem, bem legal nesse bate-papo aí que a gente vai fazer. Obrigado. Valeu, obrigado pelo tempo aí. Por último, mas não menos importante, estou com o Marcelo Magalhães, de uma marca que a gente conhece muito bem, né? Que impressionante o que ganhou de força nos últimos anos, mas é o Burger King. Ele é o head de operações do Burger King, que deve ter uns bons ambientes de missão crítica para gerenciar. Marcelo, seja muito bem-vindo, viu? Boa tarde, Eric. Obrigado pelo convite. Daniel, Cristiano, boa tarde. Eu acho que a gente vive num mundo aí bem... O meu universo é bem extremamente crítico. Acho que tem um pouquinho de coisa para contar e compartilhar com todo mundo aí. Vai ser bem legal.
Show de bola. Então vamos começar aqui os trabalhos com a primeira pergunta, né, da pauta, que eu acho que vamos começar do começo, né? Mas primeiro, eu quero saber, vamos começar, vai ser de uma forma bem simples, assim como a gente faz com os outros bate-papos nas outras lives. Eu vou começar numa sequência, vamos começar primeiro pelo Daniel, depois pelo Cris e depois pelo Marcelo, né? Para que a gente, todos vão responder a mesma pergunta, quando terminar a rodada de perguntas, a gente passa para uma próxima, tá bom? Então, fica uma dinâmica bacana, então todo mundo interage e dá suas opiniões a respeito de cada uma das perguntas. Mas primeiro, vamos começar pelo Daniel. Daniel, e de todos vocês, obviamente, eu queria saber o que é considerado de missão crítica para o negócio de vocês, tá? E principalmente, como é que vocês fazem para monitorar esses ambientes de missão crítica para garantir a continuidade desses ambientes, uma vez que a queda deles pode significar a queda do negócio? Então, Eric, você perguntou o que é considerado missão crítica, né? Para os usuários é tudo, né? Mas para a TI aqui, a gente faz um perfil de criticidade, né? E realmente aqueles processos que não podem parar faturamento, podem parar impacto de movimentação, logística, produção, né? A gente trabalha sempre com pico de produção, né? Então, em ter um planejamento todo de entrega, um planejamento de distribuição, e um minuto que separa, 10 minutos que separa, tem caminhoneiro na porta, você vai impactando toda a cadeia, né? Separa o carregamento, o produto perecível que fica estragando, fica fermentando, toda a distribuição, é reclamação da comunidade, é barulho, é carreto, enfim. A gente coloca todo esse processo produtivo como uma parte crítica, a gente coloca toda a parte de sistemas, operação de sistemas como missão crítica, a gente faz todo esse monitoramento primeiro pelos links, depois pela performance e resposta desses sistemas, né? E a gente monitora eles no painel e também com os antigos alertas, né? De disponibilidade, de performance, que nada mais é do que ping nas máquinas para ver se está respondendo, se está respondendo a contento, faz os seus ranges de alerta, né? A gente tem uma operação também crítica porque a produção da laranja é onde ela está, né? Então ela não tem, não está próximo de grandes cidades, né? Então é locais que estão em beira de estrada, interior, onde já não tem cobertura de sinal, o link é difícil de chegar, tudo é um projeto, às vezes não chega nem energia elétrica, tem que fazer todo o projeto de energia também. Então tem as oscilações de energia, enfim. Então, tem uma série de variáveis que entram e que a gente tem que estar contemplando, mesmo como TI. A gente tem que estar contemplando tanto a parte de disponibilidade, os picos de energia, a reposição dos equipamentos, esse suporte e esses SLAs super críticos, né? É claro que eu não faço promoção igual nosso amigo aí de Dia das Bruxas, né? Onde está todo mundo fazendo fila com a vassoura lá no drive-thru. Mas é bem crítico também, viu? Como é perecível, você pode jogar muita coisa fora aí nesse meio do caminho. Você falou um ponto fundamental, que é o SLA, né, cara? A gente, como você falou, acho que bem, a gente vai chegar no Burger King, mas ali um problema, né, no ambiente de missão crítica do Burger King é uma coisa muito perceptível num curto espaço de tempo, né? Num curto prazo, né? Super rápido. A gente estava conversando com isso um pouco antes. Para algumas pessoas, o ambiente de missão crítica, ele pode ter um impacto a curto, médio e longo prazo, né? Eu acho que no nosso caso, o Cris vai poder dizer melhor como funciona um pouco, se ele é mais a curto prazo, mas o Burger King, que realmente trata com pessoas ali na loja a todo momento, o Burger King é uma colocação para falar a respeito de missão crítica, de uma história que um amigo comentou a respeito de missão crítica, mas quando chegar lá eu vou falar. Deixa eu só colocar aqui uma situação, olha só que bacana. O Anderson Silva falou o seguinte: Citrosuco mais Burger King igual a Felicíssimo. Essa foi muito bom. Se for o Anderson Silva do UFC, a gente vai respeitar, né? Para nada.
Essa foi muito boa. Cris, vamos dar continuidade. Como é que funciona os ambientes de missão crítica aqui da Ciel Telecom e como é que você ajuda a gerenciar todo esse ambiente? Bom, na Ciel Telecom, como escritório, a gente tem uma infraestrutura para suportar todos os nossos sistemas, né? A Ciel tem sistemas de CRM, de logística, SAP, sistemas de apuração de custos financeiros, né? E tudo isso está muito baseado em ISO 9000, 27000 e na Lei Geral de Proteção de Dados, né? Então, só esses processos já também nos ajudam a melhorar tecnicamente toda a parte de missão crítica dos sistemas, né? Para suportar não só a nossa infraestrutura como de clientes, a gente tem um centro de comando e controle, né? Que é o nosso CCO, que também é preparado para trabalhar 24 horas e fazer o monitoramento de todos os sistemas dos nossos clientes que contratam esse serviço, como também alguns sistemas nossos que permite esse tipo de controle dentro do CCO, né? A gente tem uma responsabilidade grande com os nossos clientes no qual a gente faz monitoramento. Então, a gente tem sistemas de monitoramento de cibersegurança, por exemplo, que também exige uma missão crítica, ou seja, o meu sistema de monitoramento não pode parar, né, independente se o sistema do cliente para ou não, porque eu tenho que monitorar esse cliente 24/7. Tá? Então, esses são pontos importantes, por isso que a gente falou lá atrás, né? O meu monitoramento ou a prestação de serviço do monitoramento de cibersegurança deste cliente é uma missão crítica para a Ciel Telecom e para o cliente, né? Independente se o firewall dele caiu ou não, parou de funcionar, a gente tem que seguir monitorando porque é uma prestação de serviço extremamente crítica hoje em dia, né? Para qualquer empresa, né? Tanto o Daniel como o Marcelo devem passar por isso também, porque hoje a cibersegurança é outro ponto que tem que estar englobado no processo de missão crítica, né? A quantidade de hackers, de tentativas, de ransoms, de malware que a gente recebe é absurda, né? Então, esse é um ponto bem interessante também de se olhar para a missão crítica. Isso aí. É importante entender o quanto, em linhas gerais, a missão crítica, ela, de alguma forma, vai impactar algum stakeholder, né? Seja no B2B, talvez stakeholders mais corporativos, né? No B2C, que a gente tem, que é o Marcelo, que é o Burger, é muito mais a situação de talvez impactar o consumidor final. No nosso caso, como o Cris falou muito bem, a gente tem um CCO bastante parrudo, e o fato de cair... né, Cris? E aí, se eu estiver enganado, você me corrige, mas todo o nosso sistema de energia elétrica, a gente tem que ter uma certa sobrevivência, isso para, de repente, ser espelhado para algum outro lugar. Como é que é isso um pouco aqui dentro? A gente tem a estrutura, né, do corporativa, do próprio condomínio, e tem uma estrutura também à parte para garantir esse espelhamento, como você falou, né? E também temos a capacidade de fazer o roteamento desses sistemas de monitoramento, por exemplo, para outros locais, para locais remotos, né? Então, com isso, garante que se acontecer um desastre maior e tiver uma interrupção de energia, por exemplo, eu consigo passar esse monitoramento rapidamente para outro local, porque muitas vezes eu estou monitorando uma infraestrutura do cliente, né? Então, eu consigo me conectar de diferentes locais e isso permite essa segurança da missão crítica. Show de bola. Bom, vamos agora passar a bola para o Marcelo Magalhães para explicar um pouco para a gente. Marcelo, como é que funciona o ambiente de missão crítica, ou quais são os ambientes de missão crítica dentro do Burger King, e de que forma vocês monitoram para que eles continuem ativos sempre? Então, é interessante que, assim, né, cada empresa tem a sua particularidade, mas na maioria todas têm uma parte em comum, né? Então, a gente fala aí de faturamento, de SAP, então acaba que, de uma certa forma, isso é um ambiente de missão crítica, né?
Mas no nosso negócio, a gente tem um item muito diferente, né, dos companheiros aí, por conta do que eu passo no restaurante, né? Então, o meu sistema de frente de loja, né, o meu PDV, onde eu atendo o cliente, onde eu faço a minha venda, né, o TEF, que é a transação com cartão, então é tudo muito rápido, né? Então, a disponibilidade do restaurante é um ambiente extremamente crítico, né? A gente estava comentando um pouco antes aqui no bate-papo sobre, por exemplo, o link de internet. Então, eu tenho redundância em todo o restaurante porque eu não posso deixar de vender, não posso deixar de atender o cliente, né? Tudo muito dentro do restaurante, as coisas acontecem numa velocidade muito grande, tudo muito rápido, né? Então, essa parte de frente de loja, a tecnologia que está dentro do restaurante, acaba que, no fundo, é um dos pontos mais críticos nossos, né? A gente não tem muito, muito tempo. Você estava comentando um pouquinho de SLA. Quando a gente fala de SLA, no nosso caso, é extremamente agressivo, né? Cada caixa que eu paro, eu aumento uma fila no caixa do lado, eu não atendo bem o cliente, eu perco venda. Então, assim, tem uma logística, alguma coisa por trás, né, que faz a gente tornar esse ambiente extremamente vigiado, monitorado, para a gente tentar ter a maior disponibilidade possível, né, principalmente para o cliente final. E um outro ponto que o Cristiano estava comentando é referente à armazenagem de dados, né? Armazenagem de dados sigilosas, LGPD está aí, então, assim, esse é um outro ambiente também que a gente tem que tratar com muito carinho, né? Porque, de uma certa forma, a gente acaba convivendo com o cliente muito mais o indivíduo, né? Não como uma grande empresa comprando alguma coisa, mas a gente trata com pessoas, né? Então fica um ambiente bem diferente. Tá perfeito. E tem um ponto que agora eu gostaria, acho que vai justamente de encontro com o que você acabou de dizer. A gente, um amigo nosso que trabalha aqui conosco, ele falou sobre uma experiência que ele teve, se eu não estiver enganado, no Carrefour. E é justamente a frente de caixa, né? Ali o ponto de venda, que é acho que o ponto, como você comentou, fundamental. Ele falou o seguinte: ele foi até uma loja do Carrefour e acabou toda a luz na loja. Não funcionava mais nada. A única coisa que estava funcionando, vocês adivinham o que que era? Os caixas. Então, isso significa o quanto é importante, né? Ali, se o caixa parar de alguma forma, né? Você para o faturamento de uma loja. Se por acaso a luz cai, né? Você ainda consegue, mas a energia dá facilmente para perceber que os caixas, eles estavam conectados ali em algum gerador reserva. Então, uma coisa facilmente a gente consegue descrever como um ambiente de missão crítica para eles. Porque se isso cair, já era o faturamento da loja, né? Então, um faturamento para uma loja grande como a do Carrefour, pode significar até milhões. Então, e para uma loja do Burger King, acho que o impacto não sei se do mesmo valor, mas um impacto tão importante quanto, né? Sem dúvida, sem dúvida. Esse é um problema que a gente passa, né? Quando tem uma queda de energia, a gente tem uma sustentação, né, não tão grande como, por exemplo, dessas grandes redes de mercado, de supermercado, mas a gente tem uma sustentação de um tempo bem menor, né? É onde a gente sobrevive e, entre muitas aspas, a gente torce para a energia voltar e a gente continuar operando e ter menos dificuldade em atender o cliente, né? Mas são pontos que acontecem realmente, principalmente esse tipo de varejo, né? Você não consegue escapar, fugir muito disso. Perfeito. Muito obrigado, gente. Agora vamos aí para a nossa segunda pergunta. E, como todos sabem, estamos vivendo um momento de pandemia maluco que simplesmente levou todo mundo para home office e agora todo mundo começa a retornar. Mas pelo menos entre 5, quase 6 meses, isso muitas pessoas ainda estão em home office. Mas como é que foi a gestão do ambiente de missão crítica de vocês durante esse período de pandemia? Quais foram os principais desafios que vocês conseguem enumerar aí para a gente? Que eu tenho certeza que não foram nada fáceis. É interessante a pergunta, né? Eu associo muito o varejo, né, como uma boa aprendizado, né? Um tempo eu trabalhei numa empresa aérea, né, que hoje não existe mais, mas fiquei à frente aí da TI da empresa aérea,
E eu lembro bem o que era ficar sem o check-in, atrasar voo, atrasar toda a malha, ou às vezes até sem o e-commerce, né? E aí você perde venda na hora, né? Então não é só lidar o B2C ali na hora, mas também toda a questão de dados. Aí lá não tinha LGPD ainda, mas tinha GDPR, né? Enfim, entram os complicadores maiores, né? Na parte do Covid, hoje, a tecnologia ajudou muito, né? A Microsoft aí, pelo menos, para a gente ajudou muito, né? O Teams estava bem preparado. Na época eu estava numa farmacêutica, né? E a Anvisa tinha bloqueado até o uso do Zoom, né? Porque tinha algumas falhas de segurança, né? E uma preocupação ainda mais, né? Com as questões de atendimento médico, enfim. Eu vejo que a tecnologia, além de ter ajudado, as pessoas passaram por um processo cultural grande, né? De usar mais as ferramentas, não irem mais em banco, entenderem o que poderia ser disponibilizado de dado ou não. Mas ainda a gente sofre ainda muito com ataque de phishing, sofre ainda muito como as pessoas utilizam esses dados, a hora como se porta numa reunião, de jeito que você está vestido, trajado, os outros efeitos que você não tem no escritório, né? Mas como você reage ao ambiente, né? Então a gente pensou muito nisso, né? Não só na questão de ergonomia, a questão de privacidade, né? Como também todo esse uso com a tecnologia em si, preparar as pessoas, quem estava com o desktop, como aqui, aí usar um Citrix, ia usar um notebook, e usar um virtual desktop, usando o computador de casa, os telefones, usar um softphone. Como que esse atendimento, ele é elegível, ele pode levar as notas para casa, ficar escriturando, ele pode levar o contrato, não pode, vamos usar as aprovações por remoto, né? Então toda essa preparação que a gente já estava fazendo, que antes parecia bobeira, só acelerou com o Covid. Eu vi que ele forçou muito mais os gestores também a como se comportar com as suas equipes, a como trabalhar de forma bem estruturada, né? Com reuniões, não dava para mais chamar na sala e no meio de uma reunião e já ir tratando. Então, eu particularmente achei muito bom que acelerou muita coisa dentro da TI, mas de uma forma ainda muito difícil, né? Que é a doença em si, o risco que a gente estava sendo exposto. Perfeito. A gente fala de cibersegurança, principalmente nesse momento. Eu queria saber de ti. Vocês tiveram que, de alguma forma, se preparar, em termos de infraestrutura, uma vez que provavelmente tiver muita abertura de muito acesso por VPN, acaba abrindo um túnel, né, de ataques. Vocês tiveram que, de alguma forma, se preparar nesse sentido, ou a infra da empresa já conseguia sustentar isso? Parte conseguia, né? Só que a gente, segurança, a gente sempre acha que está pronto, mas sempre tem brecha, né? Aí depende muito da empresa que você está e a forma como você acessa as pessoas e os terceiros, né? Eu acho que eu já tive empresas que eu estava direto, a alegria deles era derrubar o nosso site de e-commerce, né? Hacker novo, né? Então a gente tinha que ter toda uma estrutura para isso. E tem empresas que estão muito mais longe disso, não tem esse atendimento. Se o site cair, caiu, paciência, não, eu trato mais B2B. Mas com os usuários, entrava essa preocupação do uso da internet de casa, o equipamento pessoal, o como ele ia tratar os dados da empresa, de que forma que isso ia ser feito. Então, toda essa parte legal, jurídica, esse treinamento de não usar, teve que ser reforçado. Mas falar que todo mundo já estava preparado para o home office é mentira, né? Não só no tratamento dos dados, mas também como ia se comportar tudo isso. A gente estava comentando até antes de entrar na live agora que as próprias operadoras não estavam preparadas para absorver todo esse uso de dados dentro de casa, né? A gente percebia em dias que a gente estava. Que não era comum a gente estar em casa e a gente usar a internet, a gente sentia aquela perda de capacidade porque eles faziam essa redistribuição, né? Então, isso é muito interessante, né? A gente teve que mudar toda a forma de fazer para garantir que a operação continuasse,
e também a criticidade e ver realmente quem estava preparado para trabalhar de forma mais autônoma, né? É, show de bola, foi o que eu imaginei, mais ou menos também o que aconteceu um pouco com a gente aqui. Cris, obrigado. Daniel, muito obrigado. Cris, a gente viveu junto, né, um pouco essa pandemia, talvez você com uma percepção melhor do que a minha em alguns pontos, mas como é que a gente fez aqui para conseguir gerenciar os nossos ambientes de missão crítica nesse momento de pandemia? Uma vez que praticamente, hoje, já muita gente voltando para o escritório, né? Mas há muito tempo atrás, eu vou confidenciar uma coisa para vocês, eu gosto de vir aqui para o escritório, então eu estou vindo de escritório desde abril, então eu estava num momento aqui que não tinha praticamente ninguém, hoje eu consigo dizer como é, antes e depois, não depois, mas durante, eu acho que agora está um pouco maior, quer dizer, com essa flexibilização a gente vê muitas pessoas voltando, mas como é que foi isso, Cris, durante esse período todo? Ou ainda está sendo, né? Bom, exato. Eu acho que o primeiro ponto é assim, esse momento que a gente está vivendo, a pandemia mostrou que ambientes de missão crítica, ele tem uma amplitude gigantesca de categorização, né? Ou seja, muitas coisas que as empresas olhavam e falavam, não, isso aqui não é missão crítica, deixa de lado, vamos focar no que é missão crítica. Veio a pandemia, muita coisa virou missão crítica, né? E como o próprio Daniel comentou, muitos processos e muita implementação ou revisão até de categorização de processos e formas de trabalhar se agilizou, né, ganhou velocidade por causa da pandemia, né? E na CEL não foi diferente, né? O nosso time de tecnologia, eles agiram super rápido, acho que de uma forma bastante organizada. É lógico que a gente não estava na pele deles, né? Mas a gente via eles trabalhando e todos os outros diretores da empresa se envolveram para definir rapidamente, dizendo, isso aqui é missão crítica, isso aqui eu preciso funcionando, isso aqui não pode parar e esses daqui não precisam. Então, esse sistema pode ficar apartado, pode ficar num outro canto, com uma dificuldade maior de acesso remoto, porque a gente não usa tanto ou não é tão crítico, né? Então, teve sim uma readequação muito grande, muitos funcionários levaram seus notebooks para casa, seus desktops, né, os funcionários que trabalham mais interno. Tivemos que revisar toda a parte de antivírus, de firewall, de comunicação, né, refazer todo o processo corriqueiro de backup dos nossos servidores para um processo mais rápido e mais curto, porque agora você tinha muita gente acessando, a atenção a cyberataques aumentou bastante, né? E tudo isso para a gente poder manter o pessoal trabalhando de forma remota. Na parte de comunicação, que o Daniel comentou, para a gente já era algo muito conhecido, né? Afinal de contas, a gente vende tecnologia de videoconferência e a gente já vinha trabalhando com ela em cloud, então a adaptação do pessoal foi muito rápido, né? E a gente não teve nenhum tipo de problema, né? O grande desafio realmente eu acho que foi definir o que deveria dar prioridade para colocar em alta disponibilidade dentro do conceito de missão crítica, né? Isso a área de TI teve que rapidamente identificar e implementar todos os processos e tecnologias necessárias para garantir isso. Então a gente não teve nem parada de sistema, a gente não teve nenhuma dificuldade, a empresa continuou trabalhando normalmente, como se tivessem todo mundo dentro do escritório no dia a dia comum. Foi bem bacana isso. Tá perfeito. Eu mesmo, claro que eu não estou vendo desde que iniciou a pandemia, até porque em alguns momentos o escritório teve que fechar, algumas pessoas mesmo assim vindo, mas a gente não sabia no que estava acontecendo muito bem. Comecei a vir acho que em abril, mas o momento, os períodos que eu fiquei em casa foi bem tranquilo. A gente cada vez mais está percebendo que se encontrar na empresa vai virar uma coisa meio pontual, porque, como o Cris comentou bem, cada vez mais a gente começa a perceber que as empresas começam a dar conta do trabalho home office, né? Vi pouquíssimas reclamações com relação a isso, acho que pouquíssimas mesmo, se é que teve alguma, mas pouquíssimas, e funcionando bem, né? Então, o que a gente percebe agora, sim, é uma grande crise do setor imobiliário corporativo,
né? A gente vê uma evasão enorme de empresas, quantas empresas que a gente já não conhece que está deixando andares e simplesmente colocando os seus trabalhadores em home office porque percebeu, ah não, olha só, tem um negócio chamado home office que funciona. Então isso é super importante, né? Querendo ou não, é uma aceleração, até porque cada um tem uma certa individualidade e até consegue dentro de casa fazer algumas coisas, como por exemplo, não sei se o pessoal vai no banco ainda, mas os mais antigos conseguem até ir no banco, conseguem fazer coisa do tipo. O mais importante é, obviamente, entregar. Valeu, Cris. Obrigado. Marcelo, vamos lá. Como é que foi a gestão do ambiente de missão crítica durante a pandemia aí para o Burger King, que, sem dúvida, assim como diversos varejos, acabaram sendo muito impactados, né? Até porque acredito que por um bom momento vocês tiveram que fechar as lojas, né? Não sei se acho que nenhuma acho que efetivamente continuou funcionando em determinado período. Que a gente vê um retorno aí de um mês e meio, dois meses, que a gente vê um retorno de restaurantes, mas ainda existe até o medo das pessoas saírem, né? Como é que foi esse momento em que praticamente houve uma parada? O ambiente de missão crítica, mesmo com essa parada, ele continuou para vocês? A pergunta ela é muito legal, porque assim, eu acho que o varejo no geral sofreu, né? Então, não foi exclusivamente da gente, mas esse momento que o varejo fechou, parou efetivamente, né? Claro, todos os restaurantes fechados por um período, em algum momento alguns abriram antes, outros reabriram depois, e aí a gente tinha, que a gente brinca, que é um efeito sanfona, né? Às vezes você tinha uma cidade ou uma região que você reabria o restaurante, daí alguns dias voltava um pico de pandemia, não, decreta fechamento, fecha de novo. Então é um negócio bem complexo, né? É um exercício diário que você trata no pontual, caso a caso. Quando a gente fala do ambiente TI, independente do restaurante estar fechado ou não, você tem que fazer o monitoramento, você tem que garantir que você está preparado para a reabertura, né? Porque quando reabrir, os seus equipamentos têm que estar disponíveis, o seu link tem que estar vivo, você não pode ter uma parada de frente de loja de PDV. Então foi um momento que nós, de uma certa forma, nós aproveitamos até para melhorar algumas coisas ou consertar coisas que a gente via que tinha oportunidade, né? Então, nós aproveitamos esse momento de restaurantes fechados para trabalho de melhoria, de manutenção em alguns equipamentos, para que quando voltasse, a gente não sabia exatamente quando voltaria e qual a região em que precisava para os restaurantes, para poder atender o cliente da melhor forma possível, né? Quando a gente fala de escritório, é um pouco do que o Daniel e o próprio Cristiano falou, né? Essa gestão de equipe em home office, a questão da gente estar preparado ou não de infraestrutura corporativa para poder deixar todo mundo em casa, né? Então, por exemplo, nem todo mundo na empresa tinha um notebook para trabalhar de casa. Então, né? Então a gente teve que fazer um movimento para, poxa, temos que ter um equipamento para que as pessoas consigam produzir dentro das suas casas, né? Então, foi um movimento bem grande que nós fizemos interno na companhia, tanto no que diz respeito ao corporativo, ao escritório, como principalmente aos restaurantes, né? E esse reflexo durou até recentemente, né? Recentemente tinha casos de cidades que ainda estavam fechadas, né? E aí tem um outro viés. E quando você abre, é o que você estava comentando, né, Eric? O pessoal tem um receio ainda de sair, né? Então, às vezes, você está com o restaurante aberto e você não tem cliente. Então, você tem que ficar de olho nisso também, né? Como é que você convive com esse negócio? Como é que você administra a sua operação quando o seu volume de cliente é pequeno, né? Então, assim, foi um exercício bem interessante. E aí, eu acho que o varejo, no geral, passou por isso, né? Não foi exclusividade do varejo de alimentos, que é o nosso caso, mas, no geral, teve algo bem parecido com isso. Você falou um ponto, acho que absolutamente fundamental, que é o fato de, claro, afetou o varejo absurdamente, talvez os mais afetados, junto com entretenimento e turismo, possivelmente o mais afetado, mas é olhar um pouco para dentro, não é não, Marcelo? Olhar um pouco para dentro e falar, cara, quais são os meus gaps aqui? Né? Seria muito errado, por mais que você tenha sido afetado, você não fazer nada para, de repente, e se outra pandemia vem, Deus me livre, o ano que vem? Se vem uma segunda onda,
que acontece? Quer dizer, você não olhar para dentro da empresa, ver, tentar analisar melhorias é um erro enorme, né? E claro, todo mundo quer se retrair no sentido de gastar dinheiro, mas eu acho que tem umas coisas que são super necessárias, porque isso pode garantir a saúde do seu negócio para um pós-pandemia. Quer dizer, você está não aproveitar os ensinamentos da pandemia, né? É só ficar chorando vendo a quantidade de vítimas, que foi terrível, mas não pode ficar só olhando por esse lado. Eu tenho amigos que trabalham no setor de turismo e que pouquíssimos movimentos. Eles basicamente fecharam as lojas, né? Não tem ninguém trabalhando e fazer o que está acontecendo? Nada, nada. Então, assim, realmente não tem nenhuma reflexão para ser feita internamente no sentido de alguma melhoria, seja lá em que ponto que for, para você se resguardar futuramente, que seja o seu fluxo de caixa, qualquer coisa que você possa melhorar, né? Eu acho que o que você falou sobre o fato de olhar para dentro e vamos melhorar, vamos nos atualizar, cara, isso é absolutamente fundamental. Então, obrigado pelas reflexões, e eu quero deixar aqui, e aí eu queria que você me respondesse, o Alexandre Marques pergunta o seguinte: é possível comer um Whopper no data center? Seguramente não. No restaurante, no drive, no data center, não vai acontecer. Não vai. Não vai acontecer. Sensacional. Boa. Então fica tranquilo, Alexandre, isso não vai acontecer. Gente, eu queria passar para uma terceira pergunta, e aqui eu vou ler, porque foi uma passagem de uma entrevista que uma pessoa deu, então acho melhor ler lá na íntegra. E é o seguinte: segundo Rob Emsley, diretor de marketing de alianças da VM é um data center, é um backup de dados, né? Então só tem ambiente de missão crítica, né? Ele falou o seguinte: houve um tempo em que apenas alguns sistemas eram classificados como fundamentais para as empresas. Hoje, diversas aplicações são consideradas críticas. O Chris comentou um pouco a respeito disso. Queria saber, vocês concordam com esse comentário? Um ponto que eu acho que isso aí que é fundamental: como é que vocês definem os ambientes de missão crítica nas empresas de vocês? Daniel, como é que funciona o CentroSul? Então, aqui a gente acabou de passar por um go live de S4, né, de SAP, online, remoto. Um grande desafio também da pandemia foi esse, fazer projeto de ERP remoto, né? A gente está indo para um rollout agora global também remoto, né? Desafia muita coisa, né, a parte de disponibilidade. A gente está cada vez mais dependente de link, cada vez mais dependendo de energia, estabilidade de energia. Então, nosso data center não é mais local, a gente não tem mais as máquinas, né, totalmente com sistema client-server, né, com transição só de dados. Então, a gente tem uma série de dificuldades, né, entre o ambiente também online e offline, que ele precisa transitar. Então, a gente acaba trabalhando tudo com uma alta disponibilidade, né? Claro que a gente faz os nossos QoS, as priorizações, mas muda muito. E a pandemia está trazendo também algumas questões, né, para a gente. A gente tinha salas de conferência, aquelas salas antigas, que tinha aquela conexão peer-to-peer, precisava ter uma integração. Hoje a gente precisa trazer tudo para usar esses assets obsoletos. Eu lembro que a Ciel ajudou a gente lá na Biolab, a gente tinha já preparado já uma sala de videoconferência com Teams, né? Então ajudou, porque lá também a gente não tinha uma cultura de home office, né? Então ajudou também a fazer essa integração. Eu gosto muito, eu percebo muito essa diferença, onde empresas que tinham uma cultura de home office já estabelecida, como a transição foi mais soft, mais smooth, né, mais tranquila do que outras que não tinham, né? E a disponibilidade também agora não depende só do sistema e de você entregar no site. Você tem que entregar na casa da pessoa, então vai depender do link dela. E pessoas com cargos muito críticos, né, que precisam de uma disponibilidade, fazem atendimento de saque, como é que você trabalha esses atendimentos dependendo da infraestrutura que ele tem em casa, né? Então, hoje a gente considera praticamente tudo depende de uma integração. Você não pode ter essas integrações se não estiverem muito bem gerenciadas ou muito bem adequadas ou com os seus devidos turnarounds, né?
bem monitorados, num NOC, num SOC, na parte de segurança, né? Então, exige muito mais a gente, né? E o que é bom, eu adoro, né? Eu sou suspeito para falar, mas eu adoro. E cada vez ficou mais evidente também para as empresas e para as pessoas como tudo depende da tecnologia. Então, exigiu muito mais da gente. E isso é muito, muito interessante. Vocês, de alguma forma, é claro, aí você pode colocar na tua experiência, né? Como você mesmo falou, passou por uma farmacêutica há pouco tempo. Vocês tiveram alguma... Vocês perceberam durante... Eu quero aproveitar um pouco essa pergunta e utilizar um pouco do seu ensejo para dizer, vocês perceberam alguma coisa que vocês evoluíram? Não está na pauta, desculpa. Mas tem algo que vocês tenham percebido que vocês evoluíram? Acho que todo mundo evoluiu, mas... Tecnicamente, o que vocês evoluíram, né? E aí pode ser sua experiência em formato geral. Foi adotada alguma tecnologia diferente, de alguma forma, para que ajudasse nesse momento de crise? Vocês perceberam uma coisa que vocês não haviam percebido antes? Você tem alguma coisa, principalmente na passagem pela farmacêutica, tanto quanto pela Citrosuco? Como é que foi isso? Tem alguma inovação? Hoje, o que eu percebo mais, né, é a forma como a gente organiza o nosso trabalho de forma bem... utilizando bem as ferramentas de hoje. Então, a gente teve que evoluir muito no uso do Teams, né, hoje a nossa ferramenta homologada, né, o Teams, mas também com outras ferramentas, as próprios fornecedores tiveram que mudar essa interação. Então, tinha muito atendimento, um atendimento médico, né, a toda a parte de apresentação de vendas, né, que era feita na farmacêutica, ou até mesmo aqui essas interações com as pessoas, como tinham que ser essa comunicação, às vezes, eu não sei se acontece, só deve acontecer isso na Suécia, né, mas mandava e-mail, às vezes informativo, comunicado, ninguém lia, né, ou ficava, né, o antigo mural que tinha na frente do refeitório, né, as pessoas acabavam não lendo. Então, como essa afluência da comunicação teve que exigir muito mais, uma competência muito maior aí dos gestores, de garantir que essa comunicação estava sendo efetiva, que as pessoas estavam entendendo, lendo o e-mail adequadamente. Então, essa parte toda de gestão de treinamentos, de replicar conhecimento. Então, dependeu muito mais das pessoas em saber navegar nessas ferramentas, em saber trabalhar. Tem um vídeo muito... curioso na internet, que mostra aquele helpdesk medieval, né? Em que eles saem do papiro, né, do livro de rolo ali, e vão para um livro de página. E o manual está no livro de página, não está mais no rolo, né? Então ele faz a transição e a pessoa tem que aprender a usar o livro usando o manual que já está na nova tecnologia. E isso exige demais quem não estava preparado para depender dela. É igual a pessoa que está acostumada a ser atendida no gerente do banco, e agora ele trata no caixa, e são aqueles serviços padrões, né? Então, a gente que já trabalhava com serviço impessoal, no primeiro atendimento, no helpdesk, e estava acostumado com pegar o cara da TI e deixar do lado da sala, deixar as coisas acontecer, hoje entra mais essa... Não tem outro jeito, né? Ele vai ser atendido assim de forma impessoal, e é assim que está virando o mundo hoje. Um comentário do Marcelo Daladeia, que foi o desembargador do TJ, que participou com a gente da primeira live, ele falou exatamente isso. Tecnologia nós temos, mindset é que nós não tínhamos ainda. Isso nós não tínhamos. Tecnicamente, gerenciar as plataformas, manipular, é que foi o problema. Obrigado, Daniel. Cris, como é que foi aqui na Cial, cara? Você concorda com essa afirmação no sentido de que temos vários ambientes de missão crítica, né? E segundo, como é que a gente define os ambientes de missão crítica aqui dentro? Não, concordo. Eu acho que a questão da pandemia fez exatamente a missão crítica ser ampliada, né? Como a gente já falou ali atrás. E missão crítica exige, Eric, um planejamento, né? Ou seja, o que é uma missão crítica, né? Então, muitas vezes a gente fala em missão crítica, fala em servidor, fala em data center, e no caso
né, do Marcelo, por exemplo, pode ser uma frigideira que para de funcionar e ele não consegue preparar o produto do core business dele, né? Então, isso é uma missão crítica. Então, o primeiro ponto que se fez foi fazer uma tabela de avaliação, onde a gente definiu os sistemas, a vulnerabilidade, os riscos, os impactos que a gente poderia ter se esses sistemas viessem a parar, né? E a usabilidade do sistema, ou seja, quantas pessoas precisam ter acesso àquele sistema. Para isso, eu tinha que ter esse mapeamento muito claro para saber quanto investir e o que investir em cada um dos sistemas, né? Como a gente falou, a missão crítica ampliou e eu não posso sair investindo porque eu não tenho tempo e não tenho dinheiro e não tenho recurso humano para investir e transformar a empresa inteira numa missão crítica, né? Então, se avaliou, bom, na parte nossa do SAP, o que, que a gente precisa melhorar, o que, que a gente precisa investir para o pessoal acessar de forma remota, através de links, né, públicos, porque já não são mais links dedicados e nem a rede interna, que a gente controla, o QoS, a qualidade de comunicação, né, e de forma segura. O nosso sistema de geração de propostas, o sistema de emissão de nota fiscal, sistema de controle logístico, ou seja, tudo isso foi mapeado lá com o pessoal de TI, definindo, olha, aqui a gente vai precisar melhorar a tecnologia, aqui a gente precisa botar um novo servidor em paralelo, esse aqui tem que ir para a cloud de qualquer jeito, porque lá está mais seguro ou fica mais disponível para os nossos usuários internos e, em alguns casos, até usuários externos. Então, como eu falei, a gente teve a felicidade e a competência de fazer toda essa movimentação de forma rápida e sem impacto, né? Praticamente ninguém dentro da CEL falou, puxa, eu estou na minha casa, não consigo mais acessar tal sistema, né? Ou talento, ou não me dá o retorno. Não, eu acho que todo mundo conseguiu acessar e trabalhar de uma forma muito rápida nessa adaptação. E colaborando um pouquinho aí com o que o Daniel comentou, foi exatamente isso. As pessoas aprenderam a usar, aprenderam a melhorar o processo de trabalho. A gente entendeu que algumas tecnologias que a gente tem, a gente precisa de mais funcionalidades e outras podem ter menos funcionalidades, né? E agora o que a gente tem que olhar realmente é que mais um ponto da empresa virou missão crítica, que são as estações de trabalho em home office, né? Porque na casa do funcionário eu não sei o que ele está usando lá, né? Ele acessa uma internet pública, ele usa a internet para acessar o celular, o iPad, a televisão e também o computador que ele usa para trabalho. Então, esse é outro ponto que agora foi analisado rapidamente também e a gente conseguiu fazer algumas manobras, mas que vai ter que ser adaptado mais um pouco, né? Com certeza, porque a questão maior é tudo que a gente aprendeu nesse prazo de 7, 8 meses aí já de pandemia para alguns, né? E o quanto se tornou crítico um notebook de um funcionário que mora a 2 horas do escritório, que ele não pode se locomover e que para de funcionar, né? Uma coisa é ele parar de funcionar lá no escritório e o nosso time de TI falar, oh, eu tenho um notebook aqui de backup, senta aí e continua trabalhando. Agora em casa parou de funcionar, a gente não tem muita saída. Então, virou outro ponto para fazer análise de missão crítica. Eu acho que um ponto fundamental de missão que a gente não tinha imaginado, mas podem ser, ou pode ser, talvez as pessoas, né, da gente conseguir, porque precisaram aprender muita coisa, né? Então acho que vai um pouco, talvez, um pouco do que vocês estão falando. E eu queria colocar aqui uma observação do Ricardo Diniz, muito oportuna a composição da live em relação à visão de setores diferentes, dando ao espectador uma visão melhor de seu próprio negócio. Cara, Ricardo, obrigado, viu? Obrigado mesmo. Marcelão, como é que foi a situação no Burger King? Concorda com os dizeres aí? Ou realmente vocês têm vários ambientes de missão crítica? E como é que vocês gerenciam como é que vocês definem esses ambientes?
Não, legal, a pergunta é boa. Eu concordo, claro. Eu acho que até que por conta da evolução da tecnologia que a gente tem hoje, muita coisa acaba tendo uma criticidade muito alta, né? Você pega sistema de ERP que, puta, toca a empresa inteira como um todo, né? As áreas se interagem, as coisas acontecem, não pode parar, né? Mas eu acho que um ponto importante aqui, até olhando para o varejo, para o meu negócio, por exemplo, né? A gente costuma definir muito, missão crítica muito aquilo, que sistema, o que gera, pode me dar uma perda de venda, uma perda de produtividade, uma perda de receita, que eventualmente atrapalha a reputação da marca, né? Porque de uma certa forma é o bem maior que a empresa tem. Então a gente olha para tudo isso, né? De novo, quando a gente olha para a TI do BK, né? A gente dar essa disponibilidade para o cliente final, né, dado que, por exemplo, toda a nossa estrutura ela ficou remota da noite para o dia, né? Então, estou falando tanto do meu time de TI como dos parceiros, né? Então, por exemplo, o meu help desk que atende um problema no meu restaurante passou a trabalhar todo mundo de casa. O meu field, que é um parceiro que vai no restaurante para resolver um problema de um equipamento de TI que tem lá, os técnicos passaram a trabalhar de casa. Então, como é que a gente faz essa gestão, né? Como é que você garante que os técnicos, os parceiros, os fornecedores vão seguir aquele ritmo de trabalho, né? Então, assim, esse foi inclusive um dos grandes desafios nossos, né? Como que a gente segue no processo que a gente vinha, sem quebrar prato, sem estourar SLA, sem ter um problema adicional ou um problema novo para o nosso restaurante, para que isso não seja perceptível para o cliente, né? Então, quando você faz essa mescla, você começa a entender um pouco mais onde você tem que ter um olhar maior ou um olhar um pouco menos consistente, né? Então, inclusive, uma das ferramentas que a gente colocou no ar, por exemplo, foi o monitoramento, né? Que nós falamos aqui no começo aí, né? O próprio Daniel comentou no começo. Quer dizer, como é que eu monitoro de um ping lá para saber se está tudo funcionando, né? Então, nós fizemos um trabalho muito focado nisso, porque, de qualquer forma, imagina que nós estamos com os restaurantes fechados. O pouco que abre é uma receita que entra, a gente não pode perder essa receita, né? Então, de novo, foi um trabalho muito focado na disponibilidade de restaurante, muito focado para atender o consumidor final, para atender o cliente, né? E tentar dar o mínimo de impacto possível para a nossa operação. De uma maneira geral, é bem por aí que nós começamos a trabalhar nesse momento de pandemia. Perfeito, perfeito. Eu tenho aqui. Vamos tentar pela primeira pergunta, mas aqui é o Paulo Panarone, eu estou fazendo, Marcelo, que é contigo. Ele falou, ele fez o seguinte pensamento, né? Fico imaginando quando tudo está no estoque perecível, né? Todos os insumos que estão ali no estoque que são perecíveis, né? E o fato de abrir e fechar novamente, abrir e fechar aquele estoque, ou seja, aquele refrigerador, qual é o impacto administrativo que isso tem? Como é que vocês fazem isso? Existe um controle tecnicamente ou tecnológico que faz esse controle? Ou isso é um treinamento da equipe de campo, do restaurante? Essa gestão ela é do restaurante, né? Então, assim, a gente segue todas as normas, né? O produto tem sua validade, tem sua vida útil, né? Então, passou a validade, estourou, o restaurante ficou fechado um tempo maior do que a validade do produto, é tudo descartável, né? Então, entra num processo natural das coisas. Então, tem um descarte e depois tem um reabastecimento do restaurante, né? Então, assim, isso afeta a logística, afeta toda a nossa parte de os fornecedores de insumos, né? Então, de uma certa forma, tem um trabalho muito grande que é uma missão crítica, sem dúvida alguma, né? Então, isso foi um trabalho que a área de logística sofreu um pouco, mas conseguiu dar conta e fazer acontecer do jeito correto, né? Então, tudo que é vencido é descartável. Isso independente de pandemia, né? Isso é no dia a dia dos nossos produtos, do consumo, que é feito para o consumidor. Perfeito. Respondido. Gente, vamos lá para uma próxima pergunta. Quais são as tecnologias que vocês utilizam para conseguir fazer a gestão do ambiente de missão crítica? Daniel, como é que isso funciona lá no Cidrosuco? Eu diria que tem uma missão crítica em casa, que são duas crianças. Eu fico pensando quem tem criança também.
a gente concorre, né, o link não só com as aulas online, né, mas também a atenção, a hora da refeição, apesar de ser bem, bem gostoso, né, é um desafio também de mindset, né. Hoje a gente monitora, a gente tem um NOC, né, e a gente faz um monitoramento simples, né, básico, usando o Telegram, né, notificando a gente por mensagem. Ainda temos grandes desafios, né, que é não só na parte de redundância, né, de SD-WAN em todas as unidades, a parte de energia, estabilização da energia, usar diferentes rotas, né. A gente tem uma dificuldade de entrega também de todos os dispositivos que a gente gostaria nos locais onde a gente tem as fazendas. Temos um tratamento de stakeholder ainda para ser feito, mas e o que houve um complicador é que a gente foi para o S4 também, que está hoje na AWS fora, né? E hoje a nossa dependência de link e essa latência de link, ela é perceptível no carregamento, é perceptível. Às vezes a gente não está, o próprio sistema não entende, às vezes, esse delay, né? Ele ping, ele não está perdendo pacote, ele não está tendo tanta latência, mas a percepção para o usuário já é diferente. Seja lá no faturamento, no carregamento, em operações críticas, na parte de operação, de produção, né? Nessa integração, na parte de gestão das working orders, né? Então, está trazendo um desafio diferente para a gente. E esse monitoramento agora acaba sendo assim, perder um pacote, a gente já sabe que tem alguma crise, a gente tem que tratar esses stakeholders ou tratar essa causa raiz, e isso a gente ainda não está, a gente está estruturando, a gente ainda não está preparado para tal. Então, e eu tenho também, a gente tem operações globais, né, então a gente quer ainda dar uma otimizada nas salas de videoconferência que ficaram, fazer essa integração mais adequada. Hoje a gente está tendo que se distribuir mais, né, nas unidades, então exige também não só esses links, essas interações com as ferramentas que a gente já possui, mas também o reaproveitamento desses ativos, né. Então, está exigindo também uma mudança nesse retorno gradual, nesse retorno para as pessoas e como essa readaptação às ferramentas, a readaptar os links, a readaptar essas necessidades. Então, às vezes a pessoa compara também a internet da casa dele com a internet que ele tem aqui, e o uso aqui é para sistema, não é para internet. Então, tem essas adaptações que a gente ainda não sabe como fazer. É perfeito, eu acho que está muito ligado um pouco o que o Marcelo comentou, o fato da gente, o que vocês todos comentaram um pouco também, é o fato mais de olhar para dentro, né? Agora é a hora de a gente, é aquela tal negócio, a pandemia, né, fez o rio baixar, a gente começou a ver as pedras, né? Antigamente o bote ia que ia, né? Agora que abaixou a água, é agora que a gente vê os desafios realmente, então serviu sem dúvida para isso. Obrigado, Daniel. Cris, quais são as tecnologias que você está envolvido diretamente para manter o ambiente de missão crítica aqui da CEAL? O que a gente usa com mais frequência para que a gente mantenha o trabalho de todo mundo funcionando corretamente, principalmente as pessoas que estão em home office? Na parte comercial, o pessoal tem utilizado já sistemas baseados em cloud já há muito tempo, né? Então, nossos sistemas de CRM, sistemas de armazenamento de propostas, de documentação de projeto, já está em cloud, então isso já tem toda a parte de missão crítica da cloud, né, e também de cibersegurança, né, tudo criptografado, com login, né, com duas autenticações, então ali a gente está bastante tranquilo, né. Na parte operacional, onde a gente tem o sistema do SAP, ali a gente também utiliza um sistema de comunicação remota, completamente seguro e homologado pela própria SAP, né, para garantir não só a segurança, como a facilidade de acesso sem também consumir absurdamente o servidor, né, que esse é outro ponto. Uma coisa é você fazer consultas a um sistema robusto como o SAP dentro de casa, né, num link dedicado, porque está dentro da rede, e outra coisa é você fazer isso da sua casa, que você tem um tráfego de pacote compartilhado e também muitas vezes não é
aquela qualidade toda, porque você contrata um link, mas você não sabe efetivamente o que você recebe, né? Então, a gente utiliza isso bastante de forma bem homologada e certificada com o próprio fornecedor para garantir que não tenha uma queda de performance do servidor, né? Além disso, foram feitos alguns investimentos, né, nesses servidores e na nossa comunicação interna e também com provedores de telecomunicações, né? Melhoria do link, melhoria, como a gente estava falando, de disponibilização dos arquivos como de storage, justamente para a gente reduzir o fluxo de dados externo para garantir a quantidade de acesso externo que começou a ter de uma hora para outra, né? Então, não é nada, não é nenhum bicho de sete cabeças fazer isso, porque hoje as tecnologias que a gente utiliza são tecnologias já de ponta, bastante conhecidas e que vivem isso, né? Você veja aí, o próprio Daniel fez aí uma atualização, um rollout do SAP completamente remoto, e que se a gente falasse isso há 3, 4 anos, alguém ia chamar ele de louco, né? E está fazendo mundialmente, né, Daniel? Então, a gente tem todo já um sistema preparado para isso, né? Tem um outro ambiente, Cris, corri se eu estiver errado, não sei se eu chamo de ambiente, mas provavelmente também foi o fato. Nós temos muita gente, muitos técnicos na rua trabalhando em campo em clientes, né? Foi o fato a gente se adaptar e, acima de tudo, mostrar que nós estamos seguindo os protocolos de higiene, né? Porque o nosso trabalho, né, começa com vendas, claro, mas de alguma forma ele vai desembocar com algum técnico ou técnicos ou uma equipe bastante grande indo para clientes. Então, o fato de demonstrar para o cliente que a gente está seguindo protocolos, isso acabou se transformando no ambiente de missão crítica, até porque o cliente também se sentia meio, opa, não vou receber ninguém aqui. E de uma forma ou de outra, a gente estava com projetos que tiveram que ficar parados por algum tempo, porque o próprio cliente não estava recebendo mais ninguém. Mas quando começou a retornar, a gente precisou passar de alguma forma a confiança para os caras, né? Para os clientes em si. Não, exato. A gente pode considerar que isso também foi uma questão de missão crítica. O Recursos Humanos fez todo uma análise de protocolo e rapidamente agiu com isso também, porque diferente de algumas empresas, né, diferente da forma de trabalho das empresas, o nosso produto, né, ele é executado 100% ou 95% dentro da casa do cliente, né? Eu não passo um cabo remotamente, eu não instalo um servidor remotamente, eu não faço, né, um sistema de vídeo monitoramento com controle de acesso de forma remota. Eu posso atuar neles depois que eles estão instalados fisicamente. Então, todo o protocolo da equipe, gerenciamento dessa equipe em campo, acessando os clientes e garantindo que quando essa equipe voltava para o escritório, ela estivesse protegida e, vamos dizer assim, não contaminada, né, ou limpa, né, foi também um processo bastante crítico que mudou alguns protocolos nossos de ação dentro da área de operação e de suporte. Isso com certeza absoluta. E muitos desses protocolos vão seguir ad eterno, né, porque se melhorou, né? A gente não fez protocolo só para prevenir a contaminação, mas a gente fez protocolo para prevenir a contaminação e melhorar os processos. Então, se aproveitou muito essa pandemia para fazer isso. E isso reflete em todos os campos dentro da empresa, né? Legal, é isso aí. Marcelo, como é que foi com relação ao Burger King? Vocês adotaram tecnologias novas? Eu tenho até uma pergunta bacana aqui do Cleverson para fazer, mas vocês adotaram? Quais foram as ou adotaram tecnologias novas ou quais são as principais tecnologias que vocês utilizam para gerir o ambiente de missão crítica? É, Ou os na ambientes? verdade, assim, a gente já estava um pouco mais preparado, né? Porque a gente já vinha fazendo a gente já faz uma gestão disso há algum tempo, né? Até por conta do modelo do nosso negócio, né? Então, nós aproveitamos esse intervalo, esse momento de pandemia, justamente para fazer melhorias, por exemplo, no processo de monitoramento, né? Então, a gente monitorava alguns equipamentos de restaurante, né? A gente não monitorava todos. Então, nós aproveitamos esse momento para, poxa, o que que eu
preciso monitorar que em algum momento me faz falta, né? Então nós evoluímos muito nesse ponto, né? Partimos muito para a criação de RPA, né? De robô. Então, robôs de integração, de aplicação, robô para gerir também, ajudar no monitoramento de alguns pontos, de algumas coisas importantes em restaurante. Tá? E um outro ponto que nós focamos bastante, assim, como a gente tem a parte de digital, então tem delivery, venda pelo aplicativo, etc., a gente aproveitou esse momento também para reforçar um pouco da parte de segurança, né? Então, ambiente de cloud, data center, novos firewalls. Então, foi um trabalho que foi feito muito focado em alguns pontos, mas com um objetivo final, né? Então, a gente foi otimizar o tempo, entregar algumas coisas que a gente precisava e tentar olhar para frente, né? Como é que a gente preserva e consegue ter uma consistência maior olhando para frente, né? Então, assim, nada muito novo, né? Mas muita coisa que foi criada justamente como evolução, né? Como um passo a mais para a gente poder ter uma consistência maior no que a gente acompanha no dia a dia do nosso negócio. De uma maneira, assim, bem resumida, foi isso. E tem uma pergunta aqui do... Acabou de falar, você... Inclusive pontuou isso, ele pergunta o seguinte: houve alguma operação específica que o BK, Burger King, teve que fazer devido ao grande aumento do delivery durante a pandemia? Sem dúvida. Nosso ambiente delivery, né, ele é um ambiente cloud, né? Então, assim, você, obrigatoriamente, você tem que usar recursos, temos que aumentar ambiente, aumentar espaço, aumentar... a aplicação como um todo para poder atender. É claro que durante a pandemia muitos restaurantes operaram só com delivery, né? Ou quando abriram só com delivery, se não tinha venda balcão, né? Então teve que ser feito um trabalho, sim, porque ninguém estava preparado para uma situação dessa, né? Então teve um trabalho, teve um investimento, teve algumas coisas que foram processo de evolução mesmo para atender toda a demanda que a gente teve de delivery. Então, inclusive, foi um trabalho muito, muito bem feito, né, e acelerado, porque o espaço de tempo foi muito grande, foi muito curto, né? Então a resposta foi muito rápida, né? Mas fizemos uma ação, sim, para poder dar essa disponibilidade para o delivery. E possivelmente, isso é uma coisa que eu acho que não. A gente chegou num ponto de inflexão. Muita gente descobriu o e-commerce, muita gente descobriu o delivery. Né? Uhum. Dificilmente comprava alguma coisa por e-commerce ou pedia uma coisa por delivery. Então, descobriram. Então, foi um investimento que eu acredito, do meu ponto de vista, que vai ser perene. Né? Foi um investimento que vai ser... Você vai ter um retorno sobre isso, porque acho que as pessoas vão lá, não, eles descobriram um negócio que existe, que chama delivery ou e-commerce, que funciona super bem. Então, vão ser coisas que provavelmente vão permanecer. Marcelo, obrigado. Gente, agora para finalizar, eu quero saber de vocês. Durante esse momento de pandemia, vocês perceberam que são necessárias melhores práticas, né, que vocês entenderam que a partir de agora vão ser necessárias para a gestão do ambiente de missão crítica? Né? Várias coisas surgiram, vários problemas novos surgiram. Vocês acham que as práticas com relação ao controle e à segurança do ambiente de missão crítica, ela vai ser igual de como era antes? Ou não? Vocês descobriram coisas novas que a partir de agora vocês vão ficar com dois olhos em cima disso. O que, que vocês acham? Percepção de vocês mesmo. Para mim, pelo menos, muito foi alavancado pela GDPR e pela LGPD, né? Uma preocupação, às vezes, que a gente tinha mais interna, né? De realmente de continuidade do negócio, né? Hoje a gente tem que ter um zelo maior, não só pela continuidade, pela performance, pela capacidade, né? Como TI, mas também agora o zelo de proteção dos dados, né? Então, a preocupação hoje é que qualquer lugar pode ser uma porta de entrada, né? Então, isso que tira o sono hoje, pelo menos com quem eu converso aí da área também, essa preocupação em relação à segurança. E a segurança, ela acaba... A gente acaba tendo que aprender muito com a segurança do trabalho, né? Que tem que fazer aquele trabalho constante, das práticas, dos cuidados. Então, assim...
As pessoas hoje, elas acham que elas já estão acostumadas a identificar um ataque, mas nem a gente sabe, né? Com certeza, quando está sendo invadido, de que jeito está sendo invadido, qual o fim disso, né? Se é só prejudicar, se é sequestrar, se é pedir máquinas, assim, a gente tem que estar sempre preparado para tudo e preparar também os usuários para ter esse tipo de competência, mas não só dentro do trabalho, mas também nas coisas que eles fazem de acesso ao banco, acesso a uma informação confidencial, agora estão tendo consultas online, videochamadas, até meio estranho falar videochamadas, mas também a fóruns, né, digitais. A gente viu agora um caso recente, né, uma moça que foi gravada a audiência dela, depois disponibilizada, e como isso reverteu em todo o processo, né, em toda a decisão do processo em si. Então, a gente está muito vulnerável, né, e isso vai mudar muito a forma como a gente também lida com a tecnologia, o quanto a gente quer e o quanto isso se expõe mais. Hoje a gente... Muitas coisas confidenciais a gente tratava pessoal. A gente ia na sala, fechava a porta, conversava, garantia que a conversa às vezes ficava ali. Hoje muda muito, né? Se pegar o telefone, fazer um Teams e qual o risco que você está levando. Ou às vezes você está compartilhando uma informação, está compartilhando informações da empresa muito confidenciais por e-mail ou dentro do celular, como que esse celular é perdido. Então, a proteção de senhas, esse zelo todo pelos dados, a gente está indo tudo para a nuvem, né? Não tem mais file server, não tem mais a pendrive local, mas a exposição é muito maior. Então, essa hoje é a minha, em relação à segurança, para mim, missão crítica, não é só a disponibilidade, mas é como a gente está protegido desse ambiente aí, que é bem, para mim, assustador. Tá perfeito. E eu quero deixar um comentário. Se tem alguém que sabe aproveitar uma crise, são os hackers. E é verdade, né? Se alguém que sabe aproveitar muito bem, são os hackers. Cris, o que você tem percebido de boas práticas, mudanças em mindsets que a pandemia trouxe com relação à gestão do ambiente de missão crítica? Eu acho que nesse momento a gente ganhou muito conhecimento, Eric, principalmente em algumas tecnologias ou alguns processos que todo mundo falava, preciso estudar um pouco mais, eu preciso ver o que eu faço aqui, não é bem isso, né? Não vejo ninguém fazendo isso. Então, de repente, grandes empresas começaram a fazer mudanças nos seus processos ou investir em tecnologias que estavam ali no seu laboratório, numa área escondida, que todo mundo estava pensando, né? Então, a pandemia fez a gente sair, quebrar o paradigma e repensar e acelerar alguns investimentos que ainda estavam naquela fase de estudo preliminar para ver se, quem sabe, um dia a gente implantaria. Quem conseguiu quebrar esses paradigmas e assumir essa coragem de sair implantando, né, não só por coragem interna, mas também por necessidade para manter o business funcionando, acho que teve bons benefícios e aprendeu que nem sempre aquilo que você precisa realmente planejar meses ou anos, fazer fase 1, 2, 3, 4 de laboratório e tudo, é necessário. Ou seja, a gente viu isso, né? Muita empresa, clientes nossos e até nós mesmo, encurtando o ciclo de implantação de uma série de tipos de processos e projetos, trazendo esse benefício. Então, esse mindset mudou, acho que em toda a cadeia de tecnologia, em todos os segmentos e todos os setores do mercado, isso mudou muito. E, obviamente, preocupações que todo mundo não deixava como nas top 10, né, na lista, deixava um pouquinho de lado, isso também acabou mudando, e isso foi bem bacana. Eu acho que esse ganho de processo foi muito legal, cara, e girou o mercado de uma forma completamente diferente, né? Então, esse é um pouco a visão que eu tenho. Muito bom. Eu acho que está um pouco ligado àquela história lá do
do bote da água, né? Agora a gente conseguiu ver os problemas e a gente vai provavelmente se preparar para quando tiver um outro cisne negro, para os teóricos do caos vão saber do que eu estou falando, talvez a gente saiba gerenciar isso um pouco melhor, né, cara? Obrigado, Cris. Marcelo, com pensamentos, o que, que você imagina, o que, que mudou? Você acha que novas práticas vão ser adotadas, que a gente vai pensar de uma forma diferente com relação à gestão do ambiente de missão crítica depois da pandemia? É, eu acho que sim. Eu concordo com os pontos aí que o Daniel e o Cristiano comentaram. Eu acho que está tendo. Eu acho que algumas empresas, no geral, aproveitaram esse tempo, né, para fazer um movimento de migração para ambiente cloud, né? Eu acho que é uma tendência. Você troca, por exemplo, CAPEX por OPEX, você reduz custo, você tira um ambiente de dentro da sua casa e coloca para fora, então você deixa de ter, por exemplo, especialistas dentro do seu time, isso custa, né? Então tem um movimento aí que eu acho que muita empresa aproveitou esse momento para começar a fazer, e eu acho que é uma grande tendência. E aí um ponto importante que o Daniel comentou sobre a LGPD, eu acho que essa é a grande preocupação da vez, né? Porque você é uma legislação, uma regra nova que veio, demorou, mas veio para ficar, né? E as empresas têm que se adaptar, né? Então vai ter investimento, vai ter que ter uma ação rápida para todo mundo se preparar melhor e sair na frente para poder estar atendendo. Tem prazo, você tem que cumprir, e a segurança de dados hoje eu acho que é o ponto mais importante desse momento que a gente está passando, né? Eu acho que essa é realmente a bola da vez do olho aí do público como geral. Você comentou um ponto muito legal, eu acho que, e aqui eu quero deixar só no ar, porque isso dá debate para uma outra live. Será que a gente, de alguma forma, entendeu que a gente vai mudar a nossa forma de pensar no sentido de não vou deixar o que... vou fazer hoje aquela história do que eu podia fazer amanhã? Ah, deixa para amanhã, né? Será que a gente não começou a entender, a delimitar que aqueles problemas que a gente ia empurrando com a barriga se transformaram num baita problema agora na pandemia? O LGPD é um caso muito clássico, né? Tava todo mundo esperando que ele fosse cancelado. Falou, não vai rolar esse ano, né? Vai ser o ano que vem. Com esse negócio de pandemia, deixa, uhum. Vai ser o ano que vem. E a gente foi só protelando, né? Agora, quando bateu na porta, meu amigo, já, ó, o LGPD já está na porta e está sendo válido. Será que de alguma forma a gente vai mudar isso? Né? O pensamento de que o problema que está amanhã pode se transformar num problema hoje e enorme? Então fica aí o meu pensamento, que eu acho que, como eu falei, dá espaço para uma outra live. Senhores, muito obrigado pelo comparecimento de vocês, muito obrigado por compartilharem o conhecimento de vocês, foi sensacional, ficou até uma live maior do que eu imaginava, só que eu achei tão legal, tão importante o que vocês passaram, que eu falei, deixa o tempo, vamos nessa, porque o conteúdo está super interessante. Daniel, cara, obrigado, agradece pelo pessoal da Citrocuco por te liberar, obrigado mesmo, então, muito, muito obrigado, foi muito bacana ter você aqui, liberado, foi fantástico. Então, o seu compartilhamento aí de informações pra gente foi muito bom, obrigado mesmo. Marcelo, agradece o Burger King. Marcelo confidenciou pra gente que foi a primeira live e foi sensacional, então obrigado novamente pelos seus conhecimentos, foi sensacional, gente, muito obrigado, viu? Obrigado.